do sexto ano. Hoje a aula será sobre acentuação gráfica. Aqui quem vos fala é a professora Andreza da Escola Municipal José Inácio Cavalcante da Silva. Como usar a acentuação? Vamos iniciar falando sobre essas regras que foram criadas por meio da escrita para orientar a pronúncia correta das palavras. Quanto a sílaba tônica. Então, vejam, os principais acentos gráficos são o acento agudo, que vai marcar o som aberto das vogais, o acento circunflexo, que vai marcar o som fechado das vogais, e temos também o acento grave. Então, vejam, quando nós temos a sílaba Tônica. Essa sílaba é aquela que pronunciamos com maior força, com maior intensidade, certo? E aí ela pode vir marcada com um sinal gráfico. Então, vejam: nós, a forma de como nós pronunciamos as sílabas das palavras. De forma mais acentuada ou de forma men com menos intensidade, vai indicar aí o tipo de sílaba, se é tônica, que é aquela pronunciada com maior intensidade, ou se a sílaba é átona, que são as sílabas pronunciadas com menos intensidade, certo? Então, de acordo com essa tonicidade, as palavras podem ser classificadas em oxítonas, paroxítonas ou proparoxítonas. As oxítonas são aquelas cuja sílaba tônica é a última, como em café, coração, atum. Já as paroxítonas são aquelas palavras cuja sílaba tônica é a penúltima, como em Útil, táxi, retrato. Por sua vez, as proparoxítonas são aquelas em que a antepenúltima sílaba é a mais forte. Como, por exemplo, lâmpada, câmara, tímpano, médico. Vamos prestar atenção agora à acentuação das palavras oxítonas, que são aquelas em que a última sílaba é a pronunciada com maior intensidade. Então, vamos prestar bem atenção a essas regras. Acentuam-se todas as oxígenas terminadas em A, E, O, Em, seguidas ou não de plural. Por exemplo, para café ou cafés, cipó ou cipós, armazém. Armazéns. Os monossílabos tônicos, que são aquelas palavras com uma sílaba e terminadas em A, E, O, seguidos ou não de S. Exemplos: PÁ, PÉ, Dó, CRE, A. Percebam que todos esses monossílabos são acentuados. As formas verbais terminadas em A, E, Ó, seguidas de ló, lo, la, los ou las. Vamos, por exemplo, respeitá-lo, percebê-lo, compô-lo. Percebam aí que no final antes do do pedacinho ló, nós temos a palavra oxítona acentuada em terminando aí em a, é ou ó. Sobre os ditongos, o que é um ditongo? São sons vocálicos pronunciados na mesma sílaba. Então, nós temos os ditongos abertos EI e OI, como, por exemplo, nas palavras anéis, lençóis, herói, papéis, que são ditongos abertos. Vocábulos oxítonos, como também o ditongo aberto é o, formado aí pelas vogais é, u, como chapéu, véu e léu. Então, não levam o acento gráfico se esses ditongos forem fechados, como Europa, sereia, oitavo. Da mesma forma, não são acentuados. As formas diminutivas de pastéis, chapéus, anzóis, que no diminutivo é suprimido, é retirado o acento, certo? Acentuação das proparoxítonas. Essas palavras, elas são todas, todas elas são acentuadas, certo? Então fica muito fácil da gente perceber. Vejamos aqui no fragmento. Amou daquela vez como se fosse máquina. Beijou sua mulher como se fosse lógico. Ergueu no patamar quatro paredes flácidas. Sentou para descansar como se fosse um pássaro. E flutuou no ar como se fosse um príncipe. E se acabou no chão, feito um pacote bêbado. Morreu na contramão, atrapalhando o sábado. Como todas as palavras, elas são acentuadas na antepenúltima sílaba, sendo assim pró Vamos memorizar algumas palavras que foram retirados dos acentos depois do acordo ortográfico de 2009, como por exemplo a palavra ideia de boia assembleia apoio e foram aí suprimidos os acentos gráficos e é a forma correta agora dessas palavras sem acento o acento diferencial que vai apontar a grafia correta de acordo com a palavra por exemplo nas formas pode no pretérito passado o pode, que é utilizada no presente. Então nós vamos utilizar aí o acento diferencial para diferenciar, de fato, essas palavras. Vejam um o exemplo. Com pode. Ontem ele não pôde sair. Então, essa forma aí está se referindo ao passado, certo? Então, o acento diferencial é bem importante para marcar aí essa questão, com o exemplo de por, que pode ser preposição sem o acento, e pode ser verbo com o acento. Vejamos o exemplo. Vou pôr o livro no lugar. Então, o acento diferencial, marcado aí, marcando aí a forma do verbo por. Nos hiatos em o, ó, é, e, e. Também foi retirado o acento, certo? Os hiatos são sons vocálicos pronunciados em sílabas diferentes, como crê, em le em vo, em certo? As formas plurais da terceira pessoa tem e vem, continuam sendo acentuadas. Por exemplo, eles têm uma moto, eles vêm de avião. Então no plural, essas formas continuam sendo acentuadas. É tomando a posição da sílaba tônica. As palavras elas são oxítonas quando a última sílaba é pronunciada com maior intensidade, como em fogaréu. Paroxítonas quando a penúltima sílaba é a mais forte. E proparoxítona a palavra que possui a antepenúltima sílaba mais forte. Todas elas são acentuadas. Vejamos outros exemplos. Oxítonas. Amapá, café, sorri, cipó, urubu, alguém. Percebam que sorri e urubu não são acentuadas. Por quê? São acentuadas apenas as palavras terminadas em A, E, O ou M. São as oxítonas. Oxítonas terminados em I, I U. Não são acentuadas, certo? Exemplos de paroxítonas, como em mesa, nível, livro, lápis, álbum, caráter. Nós pronunciamos a penúltima sílaba com maior intensidade. E as proparoxítonas, que nós vamos pronunciar a antepenúltima sílaba com maior intensidade. E estas são fáceis de identificar. Todas elas vão estar acentuadas na antepenúltima sílaba. Príncipe, máscara, tímido, óculos, trânsito, são alguns exemplos. Certo? Então, era isso para descontrair.